Fluminense e Juventude se enfrentam hoje no Maracanã, às 7 horas da noite. Jogo importantíssimo pro Fluminense, pro Juventude também. Daqui a gente fala mais de Fluminense. E tudo que você precisa saber sobre essa partida, se encontra aqui nesse vídeo do Raiz Tricolor. Então vamos embora? Roda aí a vinheta enquanto você deixa o like. Vai lá. Seja bem-vindo, você guerreiro de todo o Brasil e de todo mundo. Aqui é o canal Raiz Tricolor. Eu sou Gabriel Amaral. Sou jornalista por formação e sou tricolor de coração. Você deixa seu like aqui embaixo, se inscreve aqui no Raiz Tricolor, isso ajuda bastante. E claro, passa aqui embaixo também na descrição no OneFootball, aplicativo que tá aí, ó, abalando. Eu tô vendo que eu tô meio ofegante, né? Porque o Galo tava cantando, eu tô gravando 5 horas da manhã mesmo dessa vez e o Galo tava cantando. Mas enfim, o OneFootball tá aqui. Dá essa... Eu fui lá já espantar o Galo. Baixa o OneFootball aqui, no meio da propaganda do OneFootball, falando em Galo, vai lá ver que dia é Fluminense Atlético Mineiro. Não, mas é bom. O jogo hoje às 7 horas é transmitido pelo Premier. É só pelo Premier, então muita gente eu sei que não tem assinatura. Então baixa lá que você tem resultados ao vivo. Você consegue dessa vez, assim, nesse jogo, às 7 horas, muita gente vai estar dentro de metrô, dentro de ônibus, etc. Você consegue ver ali, pelo menos, receber a notificação, sair gol e etc, além das notícias. Como eu falei, o jogo 7 horas contra o Juventude, 25º jogo contra o Juventude, são 11 vitórias do Fluminense, 5 empates, 8 derrotas, e eles não se enfrentam desde 2007, quando o Juventude saiu, foi rebaixado, né, para a Série B, e desde então o Fluminense não se enfrentou mais, não enfrentou mais o Juventude. Detalhe é que, como visitante, o Fluminense só tem uma vitória, e hoje, como mandante, ele só tem uma derrota. Espero que esses dados continuem, pelo menos dessa forma, pelo menos o de mandante, né? Bem, sobre a partida, no fim das contas, atrasar esse jogo pode ter sido uma boa pro Fluminense, né? Primeiro que possibilitou que lá atrás, de repente, até quando o Juventude não tava muito bem, o Roger Machado não tivesse uma vitória daquelas que ia maquiar os números para que ele depois, de repente, com o futebol ruim que não avançava, eu sempre falei, a demissão de Roger foi muito mais pelo futebol não avançando do que necessariamente pelos resultados, pudesse maquiar mais um pouco. E possibilita ao Fluminense hoje um salto na tabela que, enfim, seria interessante. A tabela acabou deixando 3 jogos em que o Fluminense entra como favorito seguidos, em um espaço de 8 dias. O de segunda contra o Bahia, o de hoje contra o Juventude, ambos no Maracanã, e o de terça-feira contra a Chapecoense. E a tabela se apresentou boa para o Fluminense. Se iniciou esse percurso de 3 jogos como um time que não, que estava à beira do rebaixamento e podia ter entrado na zona de rebaixamento, agora não, agora já está em 13º, tá empatado com o próprio Juventude, mas na frente nos critérios de empate, e ganhando essa partida, o time que ganhar essa partida, seja o Fluminense ou o Juventude, no caso aqui o Fluminense, sobe para 8º. E 8º mesmo, assim, pode perder só a posição para o Atlético Paranaense, que tem um jogo atrasado com o Flamengo. Então, assim, sobe para 8º e com uma real possibilidade de terminar no G6, porque é Juventude e Corinthians na próxima rodada. Então vai ser um jogo enroscado também para o Corinthians. Então, nesse ponto, a tabela acabou permitindo algo bom para o Fluminense. Lembrando, tá? Esse jogo aqui não é parte de alguma rodada agora. Só o Fluminense está jogando hoje, porque esse jogo é atrasado, lá da 14ª rodada, quando adiou adiou o jogo do Fluminense por causa da questão do Cerro Porteño e tal, do desadiamento, e atrapalhou ali aquela tabela toda de julho do Fluminense entre Cerro Porteño e Criciúma. O Fluminense tem um ambiente um pouco mais tranquilo, né? Depois da vitória de segunda-feira, assim, que convenhamos, né? Ela não foi com futebol convincente, pelo menos ela deu um pouco de moral pro Fluminense, né? Possibilita que a gente hoje fale mais sobre ganhar e olhar pra cima do que o medo de perder e olhar pra baixo, por exemplo. Não se fale... E a vitória de hoje é justamente pra cortar o assunto Z4 de vez. Só que não pode perder essa moral hoje. E, assim, eu sempre falo, né? Toda vez que alguém fala com todo respeito, é porque não vai ter muito respeito. Mas, no sério, com todo respeito, o Fluminense não pode perder ponto nesse momento pro Juventude dentro de casa. Como não fazer isso? Vamos ver no Bola em Campo. A parte agora de Bola em Campo, parte onde a gente fala do time do Fluminense, e já vou botar direto aí a escalação na tela. Isso porque a gente tem, assim, baseado nas informações, talvez duas dúvidas noticiadas, né? Vamos lá. A linha de defesa
tem discussão, só pra deixar claro. Essa daqui é a escalação possível do GE.Globo. Marcos Felipe no gol, Samuel Xavier, Nino, Lucas Claro e Egídio, André, Nonato, Iago Felipe, John Arias, Luke e Fred. Qual é a dúvida dessa escalação aqui do GE.Globo? É se Nonato seria titular, por quê? Porque Martinelli, Marcão pode estar poupando Martinelli, porque ele vem numa sequência de, acho que tá tendo a matéria, 12 partidas seguidas jogando direto. Então usaria Nonato, que já se adaptou um pouco mais ao time, etc., para testá-lo no lugar de Martinelli. Eu confesso que Martinelli é um jogadoraço, pô, fez uma temporada ótima ano passado, tá fazendo uma boa temporada esse ano, mas se Nonato for muito bem, tem discussão sobre Nonato e Martinelli nesse momento, nesse encaixe de time. E a outra escalação que eu falei que tinham duas dúvidas, né? Nonato ou Martinelli, e aqui na outra eu botei até Martinelli titular, que é a escalação divulgada no Twitter do Vitor Lessa, que é repórter da Rádio Globo, que seria com o Martinelli, né, essa dúvida que o Jair já falou, e uma dúvida entre Danilo Barcelos e Egídio, que poderia ali Marcão, estaria numa dúvida entre Danilo Barcelos e Egídio. Confesso que acho mais provável a escalação do GE, com o Egídio voltando titular e com o Nonato pelo meio poupando o Martinelli. Vale destacar, Luiz Henrique volta de suspensão, Abel Hernandes também, mas é reserva, e Luiz Henrique, que era titular, volta, mas John Arias fez o suficiente para ser mantido no time titular do Fluminense? Para mim, fez. Eu acredito que, como um teste, segunda-feira funcionou a ponto de dar mais uma chance aí. Ele foi bem, de fato, na segunda-feira contra o Bahia. Pensando ofensivamente, Luiz Henrique até faria mais sentido do que Luca, ofensivamente. Já que a gente, enfim, a estratégia do Fluminense pode ser que seja de ficar com a bola de novo até fazer o gol, que foi o caso lá que Marcão fez com o Bahia. Agora, a gente sabe que Luca vai ser mantido muito pela estratégia defensiva do Fluminense e pelo trabalho sujo que ele faz, porque Marcão vai mantê-lo. Então, Luca e John Arias, dentro da lógica de Marcão, faz sentido. Outro ponto, Caio Paulista e Gabriel Teixeira seguem fora. Caio Paulista já não joga há 40 dias. Já voltou a treinar, está treinando, até o GE fala isso lá na matéria. Mas vai ter que pegar aí um condicionamento físico de novo, né? É quase um mês e meio aí nessa brincadeira fora. Então, pelo menos, é essa esperança. Gabriel Teixeira ainda não, ainda segue fora. E sobre Egídio e Danilo Barcelos, vou só, enfim, eu até escrevi aqui. Egídio tá longe de ser o lateral que eu queria de titular no Fluminense. Mas cogitar mudá-lo por Danilo Barcelos, pra mim, é um erro. Se é pra cogitar uma mudança, que se cogite por um teste com o Marlon. Danilo Barcelos realmente não dá. Sobre o Juventude, vamos pra parte do Juventude, onde... Aí sim, agora. Vamos pra parte do Juventude, onde eu trouxe hoje o Roberto Peruso, que é repórter do GE.Globo e fala sobre o Juventude, né? Cobre o Juventude e é quem vai trazer hoje informações pra gente do time de Caxias do Sul. Então, eu tava falando com essa câmera, agora é com essa aqui. Fala aí pra gente, Roberto, como é que vem o Juventude pra essa partida? Fala, torcedor da nação tricolor carioca. Meu nome é Roberto Peruso, setorista do Juventude para o Globoesporte.com, e eu trago as notícias do Juventude. O time do técnico Marquinhos Santos, do Juventude, terá um retorno fundamental para essa partida do atacante Paulinho Boia. Isso mesmo, ele que pertence ao São Paulo não pôde atuar na última partida do Juventude, no empate em 1-1 com o São Paulo, e volta ao time titular nesta quinta-feira. É uma boa notícia para o torcedor alviverde, já que ele é um dos principais responsáveis pelo poderio ofensivo do Juventude. Você aí, torcedor do Fluminense, deve estar se perguntando, mas como é que o Juventude vem para essa partida contra o Fluminense? Estamos mesmo. A ideia do técnico Marquinhos Santos foi clara desde o início do campeonato nas partidas fora de casa, de ser um time reativo, que busca agredir o adversário a partir do erro do adversário. Então não deve fugir muito disso o time do Juventude contra o Fluminense. Ou seja, o Fluminense na maioria do jogo, a tendência, é claro, é que o Juventude fique menos com a bola e a equipe do Fluminense mais com a bola, e o Juventude aproveite os seus extremas. Isso porque a tendência é que o Juventude entre em campo num 4-3-3. Vamos começar pelo setor defensivo. No gol, Marcelo Karneck, nas últimas rodadas, acabou falhando e tem as suas atuações discutíveis, e com isso Douglas, goleiro que era do Bahia, está no banco de reservas e pode ter uma oportunidade nas próximas rodadas. Mudança de goleiro normalmente é bom, né? Pro time que tá enfrentando, né?
Enfim, eu vi o jogo Juventude Fortaleza, foi um jogo que eu parei pra ver, eu falei, cara, o Fluminense vai pegar o Juventude na frente, eu tenho pouca informação, vou parar um pouco pra ver. Bom jogo, e isso que ele tá falando aconteceu bastante, apesar do Juventude estar jogando em casa aquela partida, Fortaleza dá muito espaço, né, a gente sabe disso, provoca jogos interessantes, e o Juventude é uma equipe que tem qualidade, não é, por mais que a gente esteja falando aí de sequência, o Juventude não é Bahia, muito menos a Chapecoense, tem qualidade, não é, obviamente, o Bragantino, mas, assim, só pra deixar claro, tá? Eu tô encaixando nessa sequência em que a gente é favorito, tem obrigação ali de vencer pelo momento, mas não é no nível dos outros dois. Depois, no sistema defensivo, na lateral direita, Michel Macedo, jogador que foi formado pelo Corinthians, tem passagem pelo Corinthians e por outros times fortes do Brasil. Na zaga, tinha a possibilidade do Quinteiro, jogador contratado por empréstimo junto ao Fortaleza, ter uma oportunidade no time inicial. No entanto, ele que atuou contra o São Paulo quando o Juventude teve uma linha de três zagueiros, mudando o esquema para um 3-5-2, não deve começar como titular. O Juventude volta para o 4-3-3 e deve ter no seu miolo de zaga Vitor Mendes, jogador emprestado do Atlético Mineiro, e Rafael Foster, que você conhece bem, ele que defendeu as cores do Botafogo na última temporada. Já na lateral esquerda, William Matheus. Eu dei pausa aí só para falar de dois jogadores. Primeiro, Rafael Foster. Ter defendido o Botafogo não é referência muito boa do Botafogo do ano passado. E sobre o William Matheus. Sim, é aquele William Matheus. Meio de campo, os principais jogadores do Juventude, vamos dizer assim, na temporada. Isso porque tem Guilherme Castilho, que é um jogador que dá muito boa intensidade ao time do Juventude, é um jogador que joga normalmente na segunda posição do meio de campo, mas que chega ao ataque, arrisca muito de longe, e o Fluminense do técnico Marcão deve estar de olho nesse atleta. Além dele, Matheus Jesus é outro jogador desse meio de campo, e na frente desses dois, Wagner, jogador experiente, é o nome, o camisa 10 do Juventude nessa partida. No ataque, a sensação do momento aqui no estádio Alfredo Jaconi é o atacante experiente Ricardo Bueno. Mas daí você deve estar se perguntando por quê? Porque o atacante do Juventude, em três partidas como titular da equipe Alviverde, marcou dois gols. Então é um jogador que tem sido importante e na última partida, aliás, contra o São Paulo, marcou o gol de empate aos 4 minutos de acréscimo do segundo tempo. Então, de olho nele, de um lado, Paulinho Boia, que eu já havia falado para vocês, e do outro, a participação de Capixaba ou Marcos Vinícius. Esse é o Juventude com uma postura bem reativa, o time que é 14º colocado, também com 21 pontos, como o Fluminense. Então é uma partida importante que, caso uma das equipes vença, pode até mesmo terminar a rodada, essa rodada de ADA, na 8ª colocação. Então é muito importante essa partida. O Juventude que só venceu um jogo fora de casa na competição, a última partida contra o Bragantino, venceu por 2-1, e depois disso empatou contra São Paulo e Fortaleza. Esse é o retrospecto do Juventude que vem para essa partida. A direção do Juventude projeta 24 pontos como sendo o objetivo para terminar o primeiro turno, ou seja, uma vitória terá que vir contra Fluminense ou contra Corinthians, essa é a projeção da direção Alviverde, tá certo? Juventude escalado, Juventude com seus principais jogadores em campo, apenas um desfalque, esse é o Wesley, o meio Wesley que está fora com uma lesão no tornozelo, daí eu espero que aquilo lá, ó, aquele cavalinho que está perto do meu dedo aqui, possa andar 3 espaços e daqui a pouco o de vocês, o do Fluminense, fique para trás. Eu vou estar na torcida do Juventude, mas eu sei que vocês vão estar na torcida do Fluminense, tá certo? Um forte abraço e até a próxima. Valeu, Roberto. Tomara que o cavalinho fique como está ali atrás. O cavalinho do Juventude fique como está ali atrás, parado. É, só para destacar, o Fluminense não tem jogadores suspensos nessa rodada, mas tem André, Martinelli e Fred, os três pendurados, e que se tomarem um cartão amarelo não jogam na terça-feira contra a Chapecoense. Bem, sobre arbitragem, hoje é bem rápido porque é um velho conhecido da galera, né? Tá aí o tempo todo, já há muito tempo aí, já aparecendo nas suas transmissões de futebol, que é Alex Escobar. Sacanagem. Éber Roberto Lopes, 49 anos, Éber Roberto Lopes, tá? Eu confesso que eu não lembrava que ele tava apitando Série A ainda. Eu fui ver, ele apitou Fluminense Sport no início desse ano, no Brasileirão de 2020 ainda. Enfim, você já conhece Éber Roberto Lopes. É isso. Em algum momento da sua vida, você viu Éber Roberto Lopes apitando pelo menos 5, 6 vezes. No mínimo, você viu isso de jogos dele.
tá aí. Não tem muito o que falar sobre Eber, né? Bem, partida de hoje, nessa câmera aqui. Partida de hoje, sempre troco. 7 horas no Maracanã, farei live. Aonde, Gabriel? Na Twitch do canal 20, beleza? Então a live hoje pré-jogo é na Twitch do canal 20. Só na Twitch, não tem live pré-jogo hoje no YouTube. Enfim, a gente tá testando. A Twitch é twitch.tv/canal20podcast. Ou você baixa o aplicativo e pesquisa canal 20 lá. Eu vou estar lá do Maracanã fazendo essa live. E logo após a partida, aí sim eu tô aqui no YouTube falando com vocês, beleza? Espero que com vitória, espero feliz, como tem sido normalmente no Maracanã, no Brasileirão. Até a próxima, valeu.